cabaço! Chorou, velho! Desce todo mundo e pula, velho! Não vai não! Oi, eu tô destruindo a câmera do velho! Eu gravei! Joga aí dentro! Vai ter que... Erga a traseira, erga a traseira! Não, vai pra frente, não vai vir não! Erga a traseira, do lado que vai! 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 Uns tem que erguer, outros se empurrar pra trás. Manda pra frente pra ver agora. Manda pra frente pra ver, ó. Direita mais, né? Maria, você tá com o traseiro pra cá. Agora empurra. Aí, vai. Não, vai não. Vai. Vai, pode chamar o trator já. Vai quebrar o diferencial. É o bocinete. Vai lá, vai lá, o bocinete. Vai pra trás, vai pra frente. Vamos pegar todo mundo pra lá. Vamos pegar todo mundo que vai pra frente. Pra frente, pra frente, pra frente, pra frente, porra! Pra frente, porra! Mas escuta aqui, pra trás ele vai tirar e dar a volta lá e vai embora por lá. Não, mas aqui é só um pedacinho, tá? Mas olha como é que tá aqui, ó. Vai com traçada, cara. Mas olha que tá aqui, não vai vir pra trás, não. Não vai vir, não. Já enroscou. Ih, tá fodido. Uns pula, outros empurra pra frente, outros pra trás. Todo mundo em cima. Quem quer pra trás, leva lá. Quero mais peso pro lado. Vamos empurrar, vamos puxar pra frente. Além de puxar a moto no mato, chega na estrada, tem que empurrar o carro também, né, velho? Puta que pariu, hein? Malta o ladrão, tira. Vai, pra frente. Vai, pula aí! Vai, pô! Vamos pensar! Seu Maurício vai de trilha e me enrosca a caminhonete. Ô seu Maurício, desliga a caminhonete. Eu queria beber. Isso aqui foi meu batismo. Vai postar no